As notícias são promissoras para os pacientes que evoluem para um quadro grave durante a infecção de COVID-19. Os resultados apresentados por pesquisadores da Universidade de Oxford mostraram que o uso de dexametasona reduziu em um terço as mortes em pessoas que precisaram ser entubadas. Nesta quarta-feira, a Organização Mundial de Saúde parabenizou os cientistas britânicos, mas pediu cautela no uso do corticoide. É muito importante que essa droga seja usada sob supervisão médica. Não serve para casos leves e nem como profilaxia. A dexametasona é um anti-inflamatório muito poderoso. Ele pode salvar pacientes que estão em situação crítica, quando os pulmões e o sistema cardiovascular em volta dos pulmões estão muito inflamados. A droga possibilita que os pacientes continuem recebendo oxigênio no sangue pelos pulmões no período crítico. Isso ajuda a reduzir a inflamação nesse momento crítico da doença. Não é um tratamento para o vírus em si. Ainda nesta quarta-feira, a OMS anunciou que vai interromper novamente os ensaios com hidroxicloroquina como tratamento potencial de luta contra a COVID-19. A decisão foi tomada após novas revisões sobre o medicamento não indicarem redução da mortalidade dos pacientes.